Meu nome é Anderson Carvalho Bastos da Silva, mais conhecido como Pikachu. Ah, na vida o que eu quero fazer é virar surfista profissional, que é o sonho de todo surfista. Conheci o surf que minha avó me levava pra praia de manhã, aí tinha a escolinha do projeto, aí eu comecei a surfar na escolinha, aí eu ia pra barraca da minha avó, pegava um bodyboard que ela tinha, comecei a ficar em pé em cima do bodyboard, dando 360, aí daí que eu aprendi. Ah, o Favela Surf Club mudou muitas coisas aqui na minha vida, agora tá começando a se realizar. Agora eu vou começar a competir todas as etapas de competições, São Paulo, Bahia, vou tentar ir para lá e dar o meu máximo que eu posso. A sensação de ficar em cima da prancha é muito legal, conseguir mandar as manobras que tu nunca conseguiu, mas vai aprender ainda. A melhor coisa de entrar no tubo é a sensação, tu vê a onda rodando, tu lá dentro vai ver que vai sair, consegue sair e dá um 360 muito irado. O surf é um esporte muito legal para a pessoa que está aprendendo e quem não surfa passa a conhecer a surfar e que as ondas é muito boa, é respeitar os mares que não dá para entrar, você tem que ter o seu limite e respeitar a natureza. Ah, o projeto Cicana foi muito legal pra gente, convidou a gente para fazer esse grande vídeo, maneiro, e aposto que os japoneses vão ficar muito felizes de ver as pessoas do Rio de Janeiro fazendo essa gincana com a gente. Ah, a mensagem que tenho para esse indiano que está assistindo esse vídeo, que ele continua, para chegar a surfista profissional você tem que treinar muito, lutar, batalhar, treinar todo dia. E acordar sempre cedo, surfar, mesmo que o mar tiver com vento, sudoeste, qualquer vento, você tem que treinar no mar ruim e no mar bom. Alguns dias ele também pode chegar lá no topo do mundo.